Galera, nesse vídeo eu tô aqui para jogar Elite Motos. É muito legal, todo mundo tá jogando esse jogo. Eu resolvi jogar ele. Eu vou pegar a entrega pra me comprar outra moto. Agora vai ter que deixar pro amigo dele lá longe. Tá muito longe. Esse carro é chato, fica barulhando toda vez. Onde é que é, galera? Vamos fazer mais uma outra entrega. Vamos fazer outra entrega aqui. Tá esperando. Vou puxar no Léo. Solta a mão. E aí a gente volta quando aparecer a entrega. Apareceu, galera. Vamos lá. Cadê? Bora. Agora é mais longe, né, galera? E aí a gente volta. Voltamos, galera. Pronto. Tchau, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho. Tchau.